Hoje aqui presente no estúdio Favela Chique, meu parceiro Menor SP. Pô, forte abraço, família. Satisfação imensa estar aqui. Muito obrigado pelo convite, meu parceiro. Hoje nós vamos estar aqui trocando umas ideias, falando sobre o funk consciente, funk atual. Então, Menor SP, o que você podia me falar da importância do Autêntico CA no cenário do funk consciente? Mano, tenho pra falar que o Autêntico é um cara que vem revolucionando aí, né, mano? Graças a Deus é um cara que tem uma ideologia da hora, que vem abrindo espaço pra vários caras aí que vem na mesma linhagem que a gente, né, do funk consciente, funk de conteúdo, né, mano? E meio ao cenário aí que o funk tá vivendo hoje, que é o cenário da putaria, que a putaria tá em ascensão, em auge, e o Autêntico vem acreditando em nós, né, mano? Acreditando no nosso sonho aí, tá ligado? Com esse canal aí, com essas oportunidades que ele deu aí pra vários caras voltou a sonhar, tá ligado? Vários caras achou que o funk consciente não ia mais voltar, mas graças a Deus aí tá voltando, tá conquistando seu espaço novamente, tá ligado? Tá voltando ao lugar de onde que não devia ter saído. E esse cara aí, no meu ponto de vista, e eu tenho a total certeza que no ponto de vista de vários outros MCs aí, tá ligado? Não só os caras que postam os vídeos no canal dele, mas também os caras que é funkeiro, tá ligado? Que os caras vão achar a mesma fita, tá ligado? Que ele é um cara muito importante, é um cara que, graças a Deus, tá ajudando bastante a gente no funk consciente, parça. Da hora, parça. Além do Autêntico CA, você tem outra pessoa, assim, outros MC que tá junto com você, carregando essa bandeira do funk consciente, que você tem essa visão que tá mesmo de verdade nesse momento do funk? Mano, tem vários caras, tá ligado, parça? Tem vários mano que ao redor de nós aí, tá ligado? Às vezes uns caras que não são valorizados, tá ligado? Devido cantar o funk consciente, tá ligado? Porque hoje em dia é difícil, tá ligado? Hoje em dia é difícil se acreditar que o funk consciente ainda vai voltar pra mídia. Mas tem uns caras aí da hora, mano, que eu me espelho, tá ligado? O Magal, vários caras bons aí, o Cadu, tem uns caras que tá revolucionando também, né, mano? O Magal, vamos supor que o Magal é como se fosse o pioneiro do retorno do funk consciente, né, mano? Que ele deu o pontapé inicial aí pra volta do funk, que ele estourou várias músicas boas, vários sons de conteúdo, e graças a ele também, mano, bastante a ele, o funk consciente voltou à ascensão, o pessoal voltou a dar uma atenção da hora no funk consciente, tá ligado? Porque uns poucos pessoal pensou, não, o Magal lançou uma boa, então o funk consciente tá voltando, vamos dar atenção em outros caras que também podem lançar umas músicas boas, tá ligado? Da hora. Isso aí, mano, o Magal é... E o Menor SP começou como no funk consciente? Mano, o Menor SP começou, mano, como a maioria dos caras começou, né, mano? A maioria da molecada começou aí numa brincadeira, num, sei lá, num sonho de um dia poder subir ali no palco, cantar, tá ligado? Não pelo dinheiro, porque na época, né, parceiro, se você pensasse pelo dinheiro, você já desistia, porque antigamente era mais difícil do que hoje, tá ligado? Hoje já tá mais fácil, tá ligado? Hoje o funk já... O funk viralizou, tá ligado? O funk atingiu... Virou mais profissional, é, né? É, tá ligado? O funk agora tá sendo mais, vamos supor, mais respeitado no mercado, tá ligado? Porque hoje o pessoal viu que o funk realmente dá dinheiro. O funk invadiu vários lugares, o funk saiu da favela, invadiu balada de playboy, tá ligado? O funk saiu do Brasil, né, parça, tá ligado? O funk foi até pra Lollapalooza, quizão. Então, vamos falar assim que, mano... Essa fita, né, mano, tá ligado? Começou como um sonho. Começou como um sonho, né, parceiro, tá ligado? Um sonho de querer vencer também, de querer me espelhar em vários caras também, né, mano? Aí, menor era porque eu já era um molequinho mirradinho, né? Hoje em dia nós cresceu, engordou, tá mais forte, mas eu sempre fui pequenininho, os caras sempre me chamam de menor. SP, porque tá ligado, né, mano? São Paulo, antigamente era só Baixada Santista, que o funk era pau, falei aqui, mano. Mas é de São Paulo, capital, nós tem que embaçar também. Surgiu assim, mano, tá ligado? Da hora, Menor. E qual é a música, assim, que marcou mesmo pra você, o funk consciente? Uma música minha ou uma música... De... Uma música sua. Uma música minha... Você, mano, podia cantar agora. Tem uma música minha que eu acho que, tá ligado? Que marcou, tá ligado? Que o nome dessa música é Minha História, tá ligado, parceirão? Que é, tipo assim, eu vou cantar, tá ligado? Letra, melodia e tom... Que toca o coração, e sem você perceber, entra na sua mente e te passa a visão. Filho de um pai ausente, neto de um avó crente, criado pela mãe solteira, enfrentando várias barreiras pela frente. Começo meio difícil, casa com o chão de barro, luxo pra nós era ter uma TV pra ver desenho animado. Tá ligado? É da pouquinho hora. Da minha história. As suas letras de funk consciente é inspirada tudo na sua vida ou você se inspira em alguma outra forma na hora que você tá compondo? Mano, eu procuro, tá ligado? Cantar aquilo que eu vivo, tá ligado, cuzão?
A maioria das minhas letras relatando um pouco da minha história, do que aconteceu às vezes comigo, com um amigo meu que se foi, com um amigo meu que se perdeu ali no caminho errado e se deparou, tá ligado? É a realidade. É a realidade, tá ligado? Porque, mano, eu acho que o funk tem que ser passado à realidade, tá ligado, cuzão? Não adianta chegar e falar pra você que eu tenho carrão, que eu tenho cordãozão e eu chegar em casa, abrir minha geladeira e o barato tá vazio, certo, parça? E eu sou da comunidade, cuzão. Vou cantar o que minha comunidade quer ouvir. Minha comunidade não quer ouvir que, tá ligado? Que nós vai sarrar as novinhas. A comunidade quer ouvir o quê? O sofrimento que nós tá passando. Porque a comunidade quer o quê? Quer ter alguém pra falar, tá ligado, parça? Pra ser o porta-voz da comunidade, entendeu, cuzão? Passar uma visão. É, mano, porque a voz dos oprimidos, tá ligado, cuzão? Vamos se dizer assim. Porque a comunidade sofre ali. Mano, eu vou cantar o que eu vivo, né, parceiro? Eu não vou cantar sorriso se eu tô sofrendo, certo, cuzão? Então é isso, mano. Eu procuro cantar sempre o que eu vivo, tá ligado? Porque realmente na hora que eu tô compondo ali, às vezes eu falo pro pessoal, o pessoal fala, caralho, mas como que você escreve, pá? Eu falo, mano, não é eu que escrevo, tá ligado? É o coração, tá ligado? Deus primeiramente que me dá ali o dom e meu coração que escreve. Meu corpo só, minha mão só manuseia a caneta e às vezes eu penso, caralho, como que eu escrevi esse bagulho? Sai, cuzão, tá ligado? Isso é assim, né, minhas letras. Da hora. E o que você tem a falar agora do DJ Bugas? Que é um monstrão também, que já tá uns dias no funk também, consciente. O que você tem a falar com ele agora, os novos trabalhos que vocês estão fazendo junto, que pode sair, que vai ter de lançamento? Mano, DJ Bugas também é um cara sem palavras, né, mano? Um cara que abriu as portas pra mim aí, tá ligado? Que também acreditou no meu trabalho, acreditou no meu funk. Como acredita no funk de vários moleques aí, né, mano? Tá ligado? Se for sair perguntando aqui na quebrada mesmo, no Hebrão, o que ele faz pela rapaziada, ninguém faz, tá ligado, parceiro? Porque o cara acredita no trabalho da rapaziada, tá ligado? Se o moleque chegar aqui com 20, 30, falar que quer fazer um som aí, tá ligado? Mano, vai analisar, vai ver a situação. Se o moleque for um cara humilde, for na precisão mesmo, eu tenho certeza que ele vai falar, não, moleque, é isso mesmo. Por quê? Porque ele é um cara igual a nós, né, parça? Independente dele ser DJ, ele é sofredor igual a nós, ele já passou o que a gente passou também, ele tem a experiência de cantar e de compor, né, mano? Ele é um cara bom também, é um cara que a gente tem a agradecer. Ele tá acreditando tá no sonho também. Tá acreditando no nosso sonho, não só no meu, tá ligado? No sonho de vários. E tem vários trampos vindo aí, mano. Vou deixar a rapaziada curiosa aí. Daqui a uns dias vocês vão ver aí uns stories, segue nós lá. Acompanha, cara, que vai vir só trampo pesado, tá ligado? DJ Bugas é qualidade. E pra finalizar, canta uma música sua. Pra finalizar, tá ligado? Eu vou cantar só o refrão de uma nova pra deixar todo mundo curioso também, que vai sair com meu parceiro Bugas, o Atlético Ceará, tá ligado? Ó, eu já nem quero saber quem se envolveu, e se o mano foi preso vai sair, deixa o negativismo pra lá, o que hoje nós tá pra curtir, e se um dia o problema me atacar, mas Jesus eu faço uma oração, e se hoje tá ruim não perca a esperança, amanhã fica bom, e se hoje tá ruim meu parceiro autêntico, amanhã fica bom, meu funk é determinação. Esse é o som do morrão. Determinação. Favela Chique, no coração. Tamo junto, rapaziada. Menor SP, Favela Chique, Autêntico CA.